Messi papia cubo. Messi papia cubo. Não tem que papel agora. Mundo samariado, ele irá pintar no cabeça, mas um pesadelo satanás. Minha mão cozinha em fazer o me sei ninguém. Um sentido maldade, coração satanás, confessa essa amor que é padecido. Perdido na boca do ouro. Thank you.
We're gonna break it.
Este programa foi patrocinado por Patrocinador Oficial CV Móvel, Grupo Oásis Atlântico Hotel Praia Mar, Ministério da Cultura e Indústrias Criativas, TAP, Alucar, Praia Tour, MJ Construções, Faísca, Mários Produções, Andy Agency, Artimédia Zuela.